Yeah.
Eu nunca pensei que você fosse tão forte assim. Eu creio que você não veio aqui para ficar admirando minhas batalhas. Então, seja objetiva. Tem razão. Você já ouviu falar em Richard Belmont? Um descendente do lendário clã dos caçadores. Prossiga. Ele desapareceu há cerca de um ano atrás e tenho certeza que ele foi trazido para cá. Se souber de alguma coisa, por favor, me avise. Ao seu dispor, minha dama. Obrigada. Vejo que você sabe ter bons modos, afinal.
Thank you.
What can I do for you? I'm interested in this.
Thank you.
Yeah.
Mestre, eu irei levá-lo a um lugar que lhe pode ser muito útil.